Fala galera, que tá falando aqui, sou Cinco de Gamer e sejam bem-vindos a Five Nights with Friends. Esse jogo já conheço faz há bastante tempo, já faz há muito tempo que eu conheço esse jogo. E o que eu sei desse jogo? Esse jogo tá na Play Store, tem a versão, tem o primeiro jogo, o segundo jogo, o terceiro jogo, o quarto jogo. O falou que ele só faz o terceiro jogo primeiro, depois que ele lançou o terceiro jogo pro PC e Android, então o PC fica na vídeo e pro celular, fica na Play Store e então, vai lançar e vai acabar a série Frog. Só que por enquanto tá fazendo 3. Então, bora. Não vou enrolar o vídeo, vamos começar aqui no game, vambora. Vou criar uma historinha, vai. A cidade onde que eu vivo. O hotel onde eu moro. Bem, eu tava pensando aqui, faz muito tempo que eu não tiro umas férias, então que tal eu tirar férias? Só que o ruim é que eu não tenho dinheiro. Mas o que pode ter nesse jornal? Vamos ver. Royaline, né? Jornal. Assassinos que vão te pegar. 2 gnomos. 3 guarda de segurança e passa 5 noites. Pera aí, meu amigo. Esse texto aqui, ó, é uma ótima ideia, porque eu posso ganhar o meu pagamento de dinheiro e eu posso fazer minhas férias. Você tem uma ideia boa. Marca aqui. E agora eu vou ligar pro cara. Vamos lá. Alô? Quem tá falando? Eu estou indo uma guardinha que ia trabalhar no lugar do ruim. Tá contratado. Pega a morte de boi. História ficou bem legalzinha. Beleza. É o Kingdom da cidade. O lugar mais rico da terra. O lugar mais bonito. Tá, beleza. Eu preciso caçar minha van. Não tá aqui. Aí está. Minha boa van. A van do Deus. A van poderosa da terra. A van mais rápida. Agora eu preciso só abrir. E aí nós começamos. Tá bagunçado, mas depois ó. Vambora, uma nova aventura. Começando. Adquire produtos ou presentes que são de game apresentam que vão nascer de game. Five Nights with Froggy. Five Nights with Froggy. A série. Diga merda. Ah, desculpa aí. Fazer eu quebrar a minha vente hoje. Beleza. Aqui é o Kindle, mas aqui não tem ninguém. É, eu vi aquele cara passando, que faz bem, não está. Alô, tem alguém aqui? Oi, eu sou o cara que faz. Eu sou ajudante do rei. Eu não vi você, mas tá. Você tá precisando de ajuda, você tá perdido. Não, obrigado, mas eu sou o guarda de segurança que tá bravo de noite. Você é aquele segurança que queria trabalhar aqui porque quer férias, não é? Então, venha comigo que eu vou te mostrar onde que você vai viver. Mas eu não quero que você me roube nada, viu? É uma coisa, não roube nada, senão você vai te matar. Então, está preparado? Então vamos lá. Caraca, essa casa é muito bonita, vamos ver. Não, é essa aqui. Ai, que bosta. Tá, você começa às 2 da manhã e chega até às 5. Às 5 noites depois, recebe o seu cheque de emprego. Seu cheque de dinheiro. Onde você vai ter as suas férias felizes. Então, tem um ótimo dia e não morro dos bichos. Peraí, que bicho são esses aí? Beleza, tem um guardinha. Tá preparado. Esse trabalho aqui, não sei se vai ser bom, mas vamos ver, né? Começou.
Monday! Aê, filho, note uno, bandido! Beleza, bora lá, bora começar. O Joãozinho tá ligando. Vamos ver o que ele vai falar pra ele. Joãozinho? Hello again, Thomas. As I said, I will call you at the beginning of the night. Sorry for not having time to tell everything in advance. There were a lot of things to do. Now, I will tell you about your responsibilities. Oh, by the way, how do you like our royal garden? And the palace itself is beautiful, isn't it? Also, how do you like our gazebo? Oh, sorry, I was distracted. I'm used to questioning visitors to the kingdom. Oh, besides, you won't be able to answer me. Well, listen carefully, because the microphone in the phone in the house is broken, and we still haven't replaced it, so you'll be not able to answer. So, to the right of the entrance, there is a computer. It is connected to the video surveillance system. You must keep an eye on the territory and make sure that none of the outsiders wander and misbehaves in the garden. Recently, various vandals have very often come to us and spoil everything on the territory of the garden. The king is saddened by this. If you see any of them, then drive them away by triggering an alarm where they are. But don't turn it on for too long. The alarm sound can wake up the royal family or palace staff. You can get fired for that. Your shift time is pretty short. Only 6 hours. The beginning, as you already understood, at 12 at night. Oh yes, there is also a special task for you. In the computer next to you, in the house, you can remotely wind up a music box, which stands next to the children's bedroom. The king asked me to tell you to wind it up. This function has not yet been automated. You need to wind it up in order to blow small children. Because of the noise at night, they often wake up. That's all you need to do. Facts. Easy. Well, good night. Peraí, você falou fácil? Meu amigo, isso aqui é mais complicado do que o One Night Funk. Isso aí. Não quero saber. É, agora eu percebi. É tijolinho esse trem aqui? É, acho que é telefone da época da avó. Acho que é da época da avó. Na época da avó já existia esse telefone. Ih, apagou a luz. E agora? Ferrou, hein? Eu já joguei 5 noites, só que eu nunca joguei a 7ª, 8ª, nunca peguei os finais secretos. Mas cara, esse jogo aqui é bem sofrido. Gnomo, os gnomos. Se não tiver os gnomos, vai dar merda. Aí eu perco o meu dinheiro. Deixa eu em paz. Mas o que eu sei é que os gnomos, eles não gostam de chuva. Então, tipo, a noite sim, vai ser chuva. E o bom que os gnomos, eles não vão aparecer na chuva. Porque chuva é o medo dos gnomos. Então, a noite vai ter uma chuvinha. Realista, né? Já faz muito tempo que eu tô querendo Fred, viu? Já faz muito tempo que eu tô querendo, na verdade, gravar essa série. Eu não estou brincando dessa vez, essa vez é muito sério mesmo. Sério. Não quero que vocês me escuta uns baús estranhos. Caraca. Um cagaço muito grande, cara. Você costuma o jogo, depois você fala, mano, tô muito com medo. Mais uma hora você pode ser assustado,
as sombras. Tem alguns gordão, tem uns magrinhos. Eu não faço nenhuma ideia. Eu não sei a história do jogo. O jogo é que foi criado pelo Russo. Mas mesmo assim, é o melhor jogo russo que eu já entrei na minha vida. Se jogar esse jogo, o Frog, ele não gosta, ele tem medo do Skook. Então ele vai embora. Deixa o Skook que ele vai embora. Você pode até ir lá que ele não vai te atacar. Então assim, a morte do Frog é muito fácil. Hoje eu vou te dar mais dicas. Mais dicas. E como chama o Pop Player do Frog. Se vocês viram, se vocês conhecem o Mr. Games, vocês vão ver que é o Pop Player que tem jogado esse jogo. Ele sofreu. O Core, né? Não é Core, é Core. Você tá perdido. Você tem que ver. O Core, Mr. Guinness, Renan. Não, Renan. Nem mais. Às vezes esquece o nome dele, mano. Os vigilantes. Vai. Tá quase, ó. 51, 59, 53, 54, 55, 56, 57. Cara, que demônio. Tô preto. Passei. Ah, é? Missão completa. Bom trabalho, Santo Gardinha. 15 que não será. Ó, o dano foi 21. A vida. Cutscenes. Caraca! Que merda! Eu amei esse dia! Ah, então eu sou o guarda da noite, né? É, eu sou o guarda da noite. É, sim. Meu nome é Daniel. Tá metendo de Daniel aqui junto, mano. Meu nome é Daniel, eu sou o guarda de manhã. Guarda de manhã, mas... Que é isso aí que você tá falando? Brinquedos? É assim, é o seguinte... O lugar que eu trabalho é bem diferente, mas os brinquedos... Eles são mal, eles vão te matar. Só que eu tenho uma dica muito boa pra você. Olha, eu vou te contar com amigo de guarda de guarda. Existe um bicho que é um gato. E esse bicho é um ser. A sua dica é. Peraí. Tá, ele tá dicando que o Frog ele não gosta da luz. Tá, isso é uma verdade. Peraí, como que o Frog não gosta da luz? É porque o escuro faz ele ficar com medo, então tem bom. Se você deixar acesa, ele vai te matar, entendeu? Agora tem uma outra dica importante que eu falei daquele gato, esse vagabundo, né? O gato da lata, ele gosta do escuro. Não, ele gosta mais da luz. Então a luz espanta ele. O escuro faz o gatinho te matar, entendeu? Ah, que é Pop Player? Ah, meu amigo. Você nem sabe quem eu sou, mas eu sou a lenda. Tá bom, eu não sei, mas esse Frog é uma pelúcia, mas... Até uma pergunta. Se o Frog e o gato tiver ao mesmo tempo, o que eu faço? Aí, meu amigo, você vai ter que ficar acendendo e apagando. Acendendo e apagando o dia inteiro. Senão, eles vão morrer. Caraca, tu é muito, muito popular. Obrigado pela dica, cara. Ah, então, eu te vejo amanhã. Ah, lembrando. Eu vou te dar mais uma dica no próximo noite. Falou, seu guardinha. Valeu. No próximo dia, mais sofrimento pra mim.
Ai, ai. Tam, continua no próximo episódio. E cutscenes. Mais uma cutscene. E é um quarto. Os usos falaram, ah, vou colocar esse som aqui. E ficou muito bom. Eu acho esse som como melhor, a melhor musiquinha que eu curto. Mas a musiquinha curti, vai.